mais respeito, superando o preconceito, colorindo o seu caminho. Diga sim, aceito. Rosa de outubro, com novembro todo azul, vão deixando esse país seu coração, pra salvar a sua vida, o melhor é a prevenção. Toque de carinho, sua saúde agradece. Ser amada e protegida, toda mulher merece. Toda mulher é linda, independente e charmosa. Se ame, se proteja e venha pro Outubro Rosa. Outubro Rosa, um toque de carinho.